Eu vou falar mais especificamente a respeito dos juizados especiais federais. Os juizados especiais federais, eles foram instituídos já há 10 anos. No início se pensava que eles pudessem jurisdicionar causas de valor superior a 40 salários mínimos. Mas no governo Fernando Henrique, quando isso ocorreu, houve uma consulta ao Superior Tribunal de Justiça para saber qual era o número, não é, de causas que se estimava para os juizados especiais federais. E se pensou, assim, alguma coisa em torno de 200 mil processos em 10 anos. Mas em pouco tempo, isso já ascende a milhões de processos e criou um grande constrangimento, não é? Porque foi uma ideia boa e o sucesso inicial dos juizados especiais federais, ele realmente provocou o seu fracasso, porque os juizados especiais federais foram criados sem nenhuma estrutura. Os juizados especiais federais, na maior parte das regiões da Justiça Federal, eles foram exercidos simultaneamente por juízes de varas. Então, que repartiam o seu tempo entre o trabalho das varas, e fazem isso até hoje, e o trabalho dos juizados. Ou seja, nem atendem bem um setor, nem outro. Por outro lado, essa situação se repetiu nas turmas recursais que existem em cada região. Os juízes ou de varas ou de juizados atuam nos juizados e também nas turmas recursais. Então, há uma multiplicação de esforços com poucos resultados. Agora, o Conselho da Justiça Federal está encaminhando ao Conselho Nacional de Justiça, e acredito que este fará depois essa remessa aqui ao Congresso Nacional, com a proposta de criação de 230 cargos de juízes federais para atuação exclusiva nas turmas recursais de cada uma das regiões. Então, isso é o início de uma estruturação dos juizados especiais federais. Os juizados especiais federais, eles têm uma organização consentânea com a unidade nacional. Há turmas regionais e recursos dessa turma regionais são endereçados à turma nacional de uniformização dos juizados especiais federais, que funciona junto ao Conselho da Justiça Federal em Brasília e é presidida por um ministro do Superior Tribunal de Justiça, no caso, o corregedor-geral do Conselho da Justiça Federal. Ou seja, também nesse caso, o problema é de falta de juízes e de estrutura para conseguir dar conta de todos os processos que são iniciados lá. Imagine que aí pode haver casos em que o juiz é juiz da vara, é juiz do juizado, né? E outros casos em que ele é juiz de vara ou do juizado e ainda acumula com o serviço nas turmas então, regionais. E são milhares de processos em cada uma. Então, analisando de forma geral, quer dizer, o senhor acha a necessidade de serem criados mais juízos, mais varas e também mais tribunais? Bom, eu falo, não é, no âmbito da Justiça Federal. Acho que 5 tribunais regionais federais é um bom número. A ampliação do número dos tribunais, eu acho que constituía uma despesa a mais, sem resultados correspondentes. O Tribunal de Brasília, por exemplo, ele proporciona um acesso mais rápido a algumas seções do Norte, não é? Regiões do Norte, do que entre locais da mesma região do Norte, porque o acesso a Brasília é muito facilitado. Sei. E mudando um pouco agora o assunto,
Sabe-se que entre o STF e o STJ há uma divergência que há algum tempo permanece aí, que é exatamente quando o recurso extraordinário sobe ao STJ, que deveria ter a última sobe ao STF, os ministros do Supremo, às vezes, modificam decisões tomadas pelo STJ no plano infraconstitucional, quando se sabe que deveria caber ao STJ a última palavra em matéria infraconstitucional. Como é que o senhor vê esse delicado problema que existe já há alguns anos entre o STF e o STJ? As relações entre o Superior Tribunal de Justiça e o Supremo Tribunal Federal são as melhores possíveis. Suponho que essa informação ela tenha se originado de meios externos ao STJ e ao Supremo Tribunal Federal, porque o Supremo Tribunal Federal ele julga exclusivamente matéria constitucional e o Superior Tribunal de Justiça ele julga só questões federais de índole infraconstitucional. O que, de fato, tem causado problemas ocorre numa outra dimensão. Em algumas oportunidades, e isso realmente é uma falha do sistema, em algumas oportunidades, porque o nosso ordenamento jurídico, a partir da Constituição de 88, não é? Com dois tribunais nacionais, o Supremo Tribunal Federal e o Superior Tribunal de Justiça, dividiu o exame de questões nessa instância superior em nível constitucional e em nível infraconstitucional. Antigamente, o recurso extraordinário ia para o Supremo e enfrentava as duas questões, a legal e a constitucional. Hoje, a legal fica com o STJ e a constitucional com o Supremo Tribunal Federal. Tem acontecido, então, proferido o acordo pela instância ordinária, a parte se entender que há questões legais e constitucionais, a parte tem que interpor o recurso especial simultaneamente com o recurso extraordinário. O recurso especial, via de regra, é julgado antes do recurso extraordinário. Então, em alguns casos, tem acontecido o seguinte. O Superior Tribunal de Justiça não conhece do recurso especial, decidindo que a questão tem natureza constitucional. E aí julga. Mais tarde, o processo, então, encaminhado ao Supremo Tribunal Federal para o exame da questão constitucional. E o Supremo Tribunal Federal diz, não há questão constitucional. Então, a parte fica sem o exame de seu recurso. Sim. Acho que deveria haver uma evolução, não é? Ou legislativa, ou mesmo jurisprudencial, por parte do Supremo, que, sendo o último a falar, quando perceber que não há questão constitucional, devolva o processo para o STJ, dizendo, a questão, sim, é de vocês. É legal e vocês devem julgar.